Bom dia, meus amigos do YouTube. Mais um vídeo, galera. Hoje eu tô aqui para agradecer a meu pai Deus, Jeová, por tudo. Mais um dia de vida, né? Ia mostrar também aqui como é que tá a nossa Serra Talhada. Deus mudou de uma hora para outra. Deus muda, quando Ele quer, Ele muda. Hoje tá frio, chovendo, muita chuva, graças a Deus. E a gente tem que agradecer a Deus, né? Olha aqui como é que tá. Olha a serra lá, ó. Eu sempre gosto de fazer vídeo aqui. Eu acho muito bonito aqui. Interessante. Olha a lama como é que tá aqui, ó. Chuva a noite todinha, viu? Muito bom. Vendo? Aí, galera. Muita chuva, graças a Deus. O pessoal tá dando sinal ali, ó. Tá dando sinal. Ó. Chuva, viu? Muita chuva, graças a Deus. Agradecer a Deus por tudo, né? Tá vivo. Olha. Vendo como é que tá? Nossa região, Serra Talhada. Com muita chuva. Olha. Pessoal, né? Dando sinal. Oh. Bom, né? Muito bom. Como é que tá o lameiro aqui, ó? Ali a serra. A nossa serra de Serra Talhada. Tá coberta de neve. De chuva. Olha aí. Como é bom. Nosso Nordeste é seco. Mas quando Deus quer mandar chuva, Ele manda. E é bom esperar por Ele, né? Pouca chuva é melhor do que muita chuva, né? Chuva fazer estrago não é bom não, pra nós aqui não. Viu? Tudo que Deus faz é bem feito, né? A gente tem que esperar tudo na hora dele. Tudo no tempo dele, né? E agradecer. Agradecer o que Ele faz. Aí, ó. Como é que tá o lameiro aqui? Vendo? Bom. Galera, é um vídeo curto. Eu peço a vocês que se inscrevam aí, vocês façam um comentário, dê o like. Aperta o dedinho aí para ajudar o canal, viu? Você não paga nada, você não tem trabalho nada, só apertar o dedo e dar o like para ajudar o canal. Faça isso, você que for assistir, viu? É. Fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus permitir. É um vídeo curto, tá chovendo também aqui, aí tá molhando o celular.